que aconteceu? Os habitantes da ilha, de Skellig, eles dominaram a queixa aleijada. Dominaram? Como assim? Surraram o taverneiro, botaram as garotas na rua e começaram a beber. Estão assim desde ontem, aparentemente celebrando um grande roubo. É, soa como o pessoal de Skellig. Mas tu parece ser um homem honesto. Ajude-nos. Mande os vândalos embora. Não temos muito, mas será uma boa quantia se todas colaborarmos. Ah, está bem. Verei o que posso fazer. Sério? Então ainda há bons homens no mundo. Venha comigo. Desculpe, parceiro. Vai ter que beber em outro lugar. O estabelecimento é parte de Skellig hoje. Eu acho que ainda estamos em Novigrad. E em Novigrad, as regras de Novigrad se aplicam. Regras que vocês estão quebrando. Como assim? Não podemos beber em paz? Nem nos divertirmos? Se manda, cara, antes de provar a ida de Skellig. Colete os seus amigos e vá. Comportem-se agora. Ah, sim. Cavalheiros, é hora de irmos. Melhores espadas não valem merda nenhuma se o braço que a empunha for fraco, né? E aí, amigo? Obrigada. Não teríamos conseguido sós. Não temos muito dinheiro, mas espero que isso sirva. Fiquem com isso. Precisam mais do que eu. Obrigada. São pessoas como você que devolvem a minha fé na humanidade. Não vou a lugar nenhum, mas você vai. Se não, eu mesmo te carrego, depois de te deixar inconsciente. Tá me ameaçando? A mim? Sabe quem eu sou? Sou Jormud de Faroe. Nunca ouvi falar de você. Malditos ratos continentais. Ei, parceiros, venham. Esse verme tá querendo levar uma surra. Au! Cheiro de covarde. Atacar! Bora, vamos. Está bem! Chega! Pelas tetas de Freya, isso me deixou sóbrio rápido. Cavalheiros, vamos agora. Vamos nos divertir em outro lugar. Não tenho tempo para ficar discutindo isso. Vamos ser rápidos, homem contra homem. Fazer o quê, droga? O que tu quer fazer de homem para homem comigo? Tá me chamando pra cama? Não, seu cabeça oca. Tô te desafiando para um duelo. Se eu vencer, você leva os seus parceiros embora. Ah, por que não disse antes? Sempre aceito enfiar a mão na cara de alguém. Sangue! Sangue! Atacar! Ah! Está bem! Chega! Pelas tetas de Freya, isso me deixou sóbrio rápido. Cavalheiros, vamos agora. Vamos nos divertir em outro lugar. Obrigada. Não teríamos conseguido sós.
Não temos muito dinheiro, mas espero que isso sirva. É o bastante. Passar.